Spyzer TV. YouTube.com Spyzer Live. Estamos aqui na Jovem Pan, chegamos atrasados pra caramba, 15 minutos de atraso, mas... Petinha no dia aí? Só veio o Ricardo, que é só a gente. Tamo aí, né? Trabalho nessa vida. Terrinha, terrinha novamente. Então vai, então vai. Estamos aqui com uma galera que vai fazer uma festa irada, show de bola, daqui a pouquinho no Yankee. Pessoal, o Spyzer vai estar comparecendo com a festa A-Live. A-Live, falei A-Live. A-Live. O A-Live. A-Live, né? Vamos abrasileirar a coisa. Não, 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 não. Se você vai falar o Jota. Curitiba. É o Jota. Da área. Destruindo tudo aqui na Jovem Pan, roubando pedestal, guitarra, bongô e expulsando o vidro dos caras aqui também. Bom, quero saber o seguinte, como é que vai ser a festa daqui a pouquinho lá? Já começa dando uma prévia da bagunça que vai rolar daqui a pouco no Yankee. É, quem não for hoje, amanhã vai receber o comentário de que eu fui e você perdeu o seu som. Então, por favor, não fique em casa, senão não fique em rapaziada, vai se surpreender. Então, uma parada um pouquinho diferente, assim. Pra nenhuma banda e nem DJ. É, a gente vai fazer tudo Thank you.
seguinte é luta. Não. TV, youtube.com/Spyzer Live.